Ministro Humberto Martins e equipe da presidência do Superior Tribunal de Justiça se reúnem para receber cidadãos em mais uma edição do projeto Fale com o Presidente. Esta é a 14ª vez que o Tribunal da Cidadania abre as portas para a população recebida pelo presidente da Corte, ministro Humberto Martins, como parte da agenda institucional do STJ. O balanço é muito positivo, mais de 100 pessoas atendidas. O STJ é o Tribunal da Cidadania e temos esse compromisso de atender as pessoas, uma justiça rápida, eficiente, de qualidade mais humana. Sensível, onde todos têm o direito de reivindicar as suas propostas, de trazer ao STJ as suas orientações e, de mãos dadas, trabalhar STJ e cidadania. O estreitamento da relação do Poder Judiciário com a sociedade por meio do projeto Fale com o Presidente tem se consolidado cada vez mais. Eu achei bem incrível essa oportunidade de expandir para outras pessoas que não são do STJ e não são advogados, porque dá oportunidade para outras pessoas que, de alguma forma, se não fosse pelo projeto, não conseguiriam chegar até aqui. É uma verdadeira honra poder estar aqui e conversar com ele. Esse projeto é bacana porque ele reúne pessoas, né, vem trazendo pessoas de fora para poder conhecer. Seria muito bom se continuasse e seria muito bom se em outros lugares tivesse também. As audiências individuais com o presidente do STJ acontecem uma vez por mês, seguindo todos os protocolos de segurança sanitária necessários. Para participar, é só enviar um e-mail para falecomopresidente@stj.jus.br e a confirmação é feita via e-mail até 48 horas antes do evento.